há uma condicionante histórica que marca esta classe, este grupo, os pescadores. Não têm terra. A terra, desde a Idade Média, desde a conquista cristã, a terra é dividida e é entregue às classes dominantes. A terra fica do Levante Algarvio e quase todo o Algarve. Aliás, isto é uma imagem do país, mas fica na posse de meia dúzia de proprietários que se ausentam, não estão lá. Portanto, o Levante Algarvio, desde a conquista cristã, é uma história de abandono e desertificação. E vocês veem esta carta, em que há uma ordem do governador. A serra vem em representação da Serra Algarvia. Portanto, era um ermo nos finais do século XVIII. Governador do Algarve, nesta época, tínhamos em Tavira um sargento-mor, Sandro Vasconcelos, precioso, porque elaborou uma cartografia no pós-terramoto bastante interessante, e é um homem rigoroso, em que faz o registro das terras baldios e terras incultas do termo da Vila de Cacela, e faz da Vila de Cacela, de Tavira, de Vila Real de Santo António. Portanto, o governador do Algarve dá-lhe essa ordem de ele fazer esse registro cartográfico de quais são as terras que estão ao abandono. E se vocês repararem, as terras são de boa qualidade. Portanto, aqui, quando se diz baldios e terras incultas, são as terras que estão abandonadas, que não são agricultadas. E a larga maioria não. Há, claro, que há desculpa da pirataria, que a costa não é defendida, mas vemos, de facto, um longo areal, tanto que se enquadra na chamada Baía de Monte Gordo, Humberto Fed. Portanto, este areal, os marítimos foram empurrados, não vemos povoações, porque a terra, a propriedade, grande propriedade, vai até à duna, e, portanto, os povoados são mínimos. Cacela tem meia dúzia de casas e uma fortaleza. Aliás, o poder sempre descurou essa, inclusive, essa questão estratégica de defesa do território, e a Companhia de Cacela, a Companhia Militar, habitava Tavira e afirmava que não tinha condições para estar em Cacela, isto desde o século XVI, portanto, muito cedo. As populações, as terras estavam desertas por ausência dos proprietários, por desleixo, e também por desleixo e por um bocado virar os olhos para o lado da fiscalização. E, portanto, isto, a larga população marítima vive nestes vastos areais, em palhotas, em cabanas, porque o clima também o permite. E, portanto, aqueles registros da arquitetura popular de Portugal, da cabana de Colmo, muito engraçada, foi a habitação dos marítimos algarvios desde sempre. Até tinha aqui um registro do Leite Vasconcelos, que faz um levantamento. A Fuzeta, dois terços eram cabanas, a quarteira era tudo cabanas, cabanas da Conceição, a população vivia em cabanas, portanto, aliás, a Susana, há pouco conversávamos no restaurante, é conhecido que Olhão, os habitantes estavam proibidos de construírem pedra e cal, portanto, as pessoas viviam nestes areais em condições degradantes. Portanto, a comunidade pescatória algarvia, desde sempre, é uma estrutura mental que sobrevive, desde sempre. Aprendeu a sobreviver. É quase da recoleção. Portanto, é quase um meio de base. E é naturalmente, perante este cenário, aprendeu a contornar a lei para sobreviver. E por isso é que o marítimo nunca diz a verdade, naturalmente. Estiveram sempre na base da estratificação social. E pronto, portanto, este seria um cenário que se repetiu, que existe desde a Idade Média. As pessoas, condições sociais mais humildes, ou estão nas cidades,
ou estão nos areais a pescar. E é um vasto areal que tem ligação com a Isla Cristina, com Ayamonte, com a população andaluza. E é que não há praticamente legislação, documentação, os registros documentais são praticamente ausentes, porque as grandes, esta gente depois era contratada para integrar as companhias, não é? Quem tinha capacidade de ter os equipamentos e as artes para ir um pouco mais longe, para além da pesca da praia, da pesca de sobrevivência, era, digamos, era entregue estes monopólios. Portanto, as armações no Algarve estavam entregues lá à rainha ou eram um privilégio do rei. Há uma quebra nesta vivência no século XVIII com o Marquês de Pombal. Ele, de facto, percebe que esta gente pode dar mais, que vive em condições absolutamente degradantes, que pode produzir mais para o país, ser mais rentáveis, só que faz tudo errado. Constrói Vila Real de Santo António, Humberto referiu, e bem, e manda queimar as palhotas todas para obrigar os pescadores a irem viver para a Vila Real de Santo António e poder assim regular e controlar as quantidades e toda a atividade de pesca e atividade marítima. Esta gente não se verga, são séculos de sobrevivência face ao poder, aos seus próprios, não é o inimigo. O inimigo está lá dentro. E, portanto, o Marquês de Pombal acabou com a pescaria do Levante Algarvio, na chamada Baía de Monte Gordo, que ia entre Cacela e a Foz do Guadiana, porque é uma de areia muito limpa, um mar muito calmo, só tem a tal famosa pedra em frente a Cacela. Muitos dizem que é a antiga vila, cidade romana de Cacela. E acabou com as pescarias no Levante Algarvio. Ficou esta tradição das companhias, que ele tentou organizar as pescas também, e criou as companhias, reais companhias de pescarias, e ficou essa tradição que perdurou até ao século XX, que é o período do Estado Novo, em que, digamos, o seu elemento mais simbólico, mais representativo da pesca do atum será, de facto, o Arraial Ferreira Neto, que, ironicamente, os construtores do Arraial Ferreira Neto, é óbvio que pretendem, com a construção do arraial, controlar a comunidade pescatória, que já de si é difícil e é irreverente, e querem obrigá-los a produzir um bocadinho mais, etc. Mas, ao mesmo tempo, também há uma preocupação em lhes dar condições de vida que não tinham, tirá-los das palhotas, das cabanas da praia. E há uma série, tanto enquadrado na época, naquela época, sai uma série de legislação exatamente que regula estas habitações tipo social, com várias tipologias, adequadas às famílias, com uma preocupação de higiene, de estar virado para o sol, de ter 3 quartos para a família, o quarto do casal, de, enfim, haver alguma privacidade familiar, etc. Isto, digamos, é um símbolo de uma época, mas também de uma atividade que atingiu o seu auge nesta altura, na primeira metade do século XX, e que depois acabou completamente. Em 1971, este arraial pescou um atum e decidiram fechar. Mas verificamos que neste período do Estado, a partir dos finais do século XIX e a primeira metade do século XX, há um corte na gestão da orla costeira, do nosso litoral. É uma marca, há uma intervenção estatal profunda, há uma campanha de urbanização do litoral que pretende regular as atividades marítimas e tudo o que esteja relacionado com as entradas.
saídas, as embarcações, a pesca, as jatos, etc. A navegação internacional, tudo. E, portanto, há uma campanha nacional de construção dos portos, alfândegas, as capitanias, estaleiros que depois crescem à sombra destas estruturas. É isso que nós hoje, quando procuramos os bairros dos pescadores, que aliás há contestação na época nos jornais algarvios, porque é que só os pescadores é que têm direito a bairros sociais e os outros, porque há depois ali um investimento em proteger a classe pescatória. E o projeto das Arquiteturas do Mar nasce no seio da Faculdade de Arquitetura. É uma equipa imensa, com muitos especialistas, somos muitas cabeças, discutimos muito. É interessante, são visões muito diferentes. E os objetivos, muito sucintamente, e vai exatamente estudar e debruçar-se sobre, engraçado, sobre duas zonas. As áreas de estudo correspondem a áreas protegidas, a Península de Setúbal e a Ria Formosa. E estas especialidades querem analisar em conjunto e cruzar informação ao nível da evolução histórica das comunidades e dos aglomerados, da alteração e da evolução da paisagem circundante, paisagem urbana e a paisagem rural, paisagem envolvente dos aglomerados, ocupação de solos, os edifícios e as infraestruturas de gestão marítima e a sua relação com esses aglomerados, com a comunidade, e perceber um pouco como é que funcionou essa dinâmica local ou regional e quando é que isto se quebrou. Simultaneamente, pretendemos ainda apresentar no final algumas propostas de intervenção integrada ao nível dos usos de determinados espaços costeiros considerados de valor ecológico, patrimonial, chamados casos de estudo, que estamos a selecionar dentro destas duas áreas, Setúbal, a Arrábida, a Península da Arrábida e a Ria Formosa. E, portanto, o objetivo é, de facto, avançar para formular critérios de avaliação e de intervenção e propostas de intervenção nestas zonas que, normalmente, até estão fora dos planos de ordenamento, porque são zonas da administração do Estado, da central. Assim, a primeira tarefa passa pela determinação das unidades de paisagem, e a caracterização geral da evolução humana nestes dois territórios, análise de planos de ordenamento, legislação, etc. É tudo um levantamento enorme de documentação. Eles têm alguns resultados muito interessantes. Trouxe só aqui o caso, só dois ou três imagens, para o Sotavento Algarvio, também está feito para a Península da Arrábida. São as cartas de ocupação de solos, foi feito pela equipa da professora Manuela Magalhães, do Instituto de Agronomia, a equipa da Agronomia, em que consegue fazer uma superposição da ocupação dos solos destas duas regiões, utilizando cartografia de 1990 e de 2007, e tiram-se algumas conclusões interessantes. Por exemplo, aqui para o Sotavento Algarvio, a diminuição exponencial da percentagem de zonas úmidas. Então, alguma coisa se passa com tanta legislação, algo de errado se passa. Mas pronto, tiram-se outras muito mais ilações disto. A segunda tarefa, estão envolvidos também os geógrafos, que passa pela classificação dos aglomerados urbanos e a identificação dos edifícios relacionados com atividades marítimas ou portuárias mais importantes, evolução demográfica, das profissões das pessoas, etc.
Finalmente, numa tarefa, a tarefa 3, que é onde nos encontramos presentemente, este grupo, passa pela seleção dos casos de estudo. Ou seja, destas duas áreas da Península de Setúbal da Rede, nós vamos selecionar pequenas zonas, onde vamos entrar em detalhe zonas junto a aglomerados e que têm estruturas portuárias, que normalmente estão zonas com marinhas, com salinicultura, produção de salinicultura, etc. Zonas que estão neste momento abandonadas, desleixo, há um certo desleixo que não se percebe. Por exemplo, a professora Margarida referia, quando falei de Olhão, não foi por acaso, é muito estranho como é que uma comunidade como Olhão, com uma identidade tão forte, no Algarve será das identidades pescatórias mais fortes, e que ainda permanece naquela população, como é que surge na zona poente de Olhão, ao lado das salinas, um hotel de 5 estrelas e apartamentos de luxo, ao lado da estação de tratamento de águas, quando corre do oeste, que é o vento predominante, deve estar muito bem naquelas varandas. Porque é que isso acontece? E depois na zona nascente de Olhão, está uma fantástica estrutura marítima, que é a Doca Pesca, os Centros de Ciências do Mar, Infopescas, estão lá as entidades, as capitanias, etc. E os taleiros, e aquilo tudo está num estado de abandono, que é... Há qualquer coisa que não está bem. Está lá uma frota de pesca, barcos de média dimensão, já com alguma dimensão, que são poucos, são uma dúzia deles, que saem para fora, que fazem a pesca, o arrasto. Depois tem aquelas lanchas pequeninas, não é? E aqueles pontões, aquelas rampas, está tudo degradado, tudo em ruínas, está cheio de lixo, aquele fundo daquele mar, vidros partidos, o que é aquilo, percebe? E fala-se, comenta-se, e eu acho que não há fumo sem fogo. Que a ideia é, de facto, aquela frente marítima é fantástica, não é? Está a haver ali umas esplanadas, uns restaurantes palafíticos, uma marginal. Por isso acho que é importante percebermos estes edifícios, em que estado é que estão. Portanto, esta equipa permite um bocado isso, perceber que não se vai falar em recuperar património construído sem falarmos de custos. Portanto, há aqui um setor que vai analisar o edifício do ponto de vista da sua estabilidade, se é passível de ser recuperado, etc. Mas também tem que se fazer propostas sensatas e perceber que se vão servir o quê, que fins, que usos, não é? E aí há que perceber qual é a comunidade pescatória e qual é o valor económico dessa comunidade que se dedica à pesca. Isto é um exemplo. Finalmente, a tarefa 4 passa pela interpretação já destes casos de estudo a ser selecionados. Acho que Sesimbra é um dos objetivos, a vila de Sesimbra. E finalmente, o objetivo final é apresentar algumas propostas de salvaguarda e de reabilitação de espaços costeiros com aglomerados, com uma envolvente paisagística, com estruturas marítimas e a fazer estabelecer alguns critérios e de uma forma científica permitir justificar a permanência destas estruturas, a sua reabilitação ou não, mas saber que se está a falar quando se lida com conjuntos
são conjuntos construídos, massas de betão imensas. Portanto, são armazéns, são estaleiros, são. E andam por ali uns homenzinhos que saem com os seus barcos, têm as suas famílias, perceber como é que isto funciona e quem é que isto vai privilegiar. No fundo, o objetivo primordial é usar e servir um repositório de memória, não é? Salvaguarda dessa memória, mas tentar também intervir, dar um contributo para melhorar. No fundo é um ativista, é o mundo em que nós vivemos, tentar melhorar um pouco as coisas, mas fornecer elementos credíveis e rigorosos, porque senão os dados que saem destes pseudoplanos e destas pseudoequipas são dados adquiridos, não há alternativa, portanto há que combater isso com informação rigorosa, e é isso que se pretende, avançar com umas propostas que tentem ser um pouco diferentes.